Dorme, meu amor, dorme, minha flor, dorme, meu anjinho, dorme, pequenino, dorme, meu amor, dorme, minha flor, dorme, meu anjinho, dorme, pequenino. Estendo o pé e toco com o calcanhar numa bochecha de carne, macia, morna. Viro-me para o lado esquerdo, de costas para a luz do candeeiro. Bafeja-me um hálito calmo, suave. Faço um gesto ao acaso, no escuro, e a mão, involuntária, tenaz de dedos, pulso, sangue latejante, descai-me sobre um seio morno ou nu, ou numa cabecita de bebê com um tufo de penugem preta no cocoruto da careca. A moleirinha latejante. Respiramos na boca uns dos outros. Trocamos pernas, braços, bafos, suor, uns com os outros, uns pelos outros. Tão conchegados, tão embrulhados e aliados no mesmo calor, como se as nossas veias e artérias transportassem o mesmo sangue girando, palpitassem, compassadamente, silenciosamente, de uma igual vivificante seiva. É um bicho poderoso este, uma massa animal, tentacular, voraz, adormecida agora, lançando em redor as suas pernas e braços como um polvo, digo um polvo excêntrico, sem cabeça central, sem ordenação certa, um grande corpo disforme, respirando por várias bocas, repousando abandonado, dormindo, suspirando, gemendo, choramingando às vezes. Não está tudo à vista, metido nas roupas, furando aos bocados fora delas. Parece uma explosão que atingiu um grupo de gente parada e agora o que está ali são restos de corpos mutilados. Uma pernita de criança, um braço nu, sozinho, um punho fechado, um adeus, uma ameaça, um tronco mal coberto por uma camisa branca amarrotada, ou seria então talvez um desabamento súbito, uma avalanche de neve encardida que nos cobriu a todos ao acaso, aos bocados, e para ali ficamos, quietos, palpitando, à espera, quietos, confiantes de um socorro improvável cada vez mais, e as horas passam, cada vez mais improvável e incerto, aguardando a luz da manhã que chega sempre, que acaba sempre por chegar, para vivos e mortos, calados ou palerrantes, ladinos ou soterrados, os que já desistiram da madrugada e os que ainda, contra qualquer lógica, contra qualquer quantidade de esperança, confiam ainda e esperam. Sempre sonhei ter uma família. Aqui somos 5. Somos 5 numa cama. Para a cabeceira, eu, a rapariga, o bebê de dias. Para os pés, o miúdo e a miúda mais pequena. Eu toco com o pé numa rosca de carne meiga e macia. É a pernita da Lina que dorme à minha frente. Apago a luz, cansado de ler prejuízos que só em português é possível ler, e viro-me para o lado esquerdo. É um hálito levemente soprado, pedindo beijos no escuro, que me embala até adormecer. Voltamo-nos, remexemos, tomados pelo medo de estarmos vivos, pela alegria dos sonhos, quem sabe. E encontramos, chocamos carne que não é nossa, carne que é um exagero,
um a mais do nosso corpo, mas aqui tão perto, tão quente. É como se fosse nossa carne também agarrada, palpitante, latejando pelos nossos dedos, calada, dormindo, confiante, encostada ao nosso suor. Agora aqui sentado na cama, escrevo inclinado para a lâmpada do pequeno candeeiro em tulipa azul de vidro fosco. Sinto nos rins o rosto da Irene, a minha pequena deusa de tranças loiras, a sua mão muito branca, esguia, pálida, quase morta. A sua mão avançou numa aflição de afogado e veio agarrar-se a mim, junto à sebenta sem linhas, onde a esferográfica de tinta vermelha deixa riscos e traços, bolinhas abauladas, os O e outras argolas mais do alfabeto, um rasto leve de sangue a fingir, sangue inventado, transposto em palavras e sinais, quieto ali à vista, seco para sempre, moldado, concentrado numa raiva, sujo de palavras, desconforme, sabe-se lá quando mentiroso ou concentrado, verdadeiro, mas já descansado do seu apressado, infatigável zeloso viajar pelo corpo. Sem a dignidade do sangue quente que gira pelas veias e artérias, ora escuro, ora mais oxigenado, mas com a gravidade do que esguicha, raivoso, ou escorre, devagar, delicado, das feridas. Sangue que vem lá de dentro do corpo com uma força definida. Uma coisa a dizer, um sintoma a revelar. Uma voz, se preferem. A cama é larga, de madeira, alta, gingona. Parece uma jangada. Eu comparo a uma jangada onde vamos nós os 5, cercados de noite, de ventos, de ondas caprichosas, perigos desconhecidos. É uma imagem literária esta da cama jangada. A literatura a quem muito sofregamente lê dá isto, comparações para tudo. Referências imprevistas, casos, tipos, situações paralelas que já houve ou foram inventadas, uma outra vida ou realidade como a nossa de todos os dias e que se infiltra no sangue, ferve na memória sem que a gente dê por isso. Não ajuda a viver, é certo, porque nada ajuda a viver. Antes a figurar-se. Permite, talvez, uma certa coerência interior. Não é importante, afinal. Mas o que é que será importante, afinal? Vamos na jangada. Já estamos tão habituados que nem reparamos, é mesmo assim. Antes de nascer o bebê, o Paulo Eduardo era pior. Havia sempre o receio por esse desconhecido cuja cara não víamos, escondida, como estava na barriga da mãe, e não sabíamos quem era e como era e o que é que queria. Talvez um inimigo, talvez um diferente de nós, talvez um descontente, um intruso. Ele só dava sinais, aliás, incompreensíveis para quem não tiver grande prática, através de umas palpitações, remexidelas, cambalhotas, pontapés no escuro, longa noite primeiro, o denso mar original, cabeças sobre a pele de tambor esticada do odre materno, mas apareceu. Já estamos mais sossegados. Não é um estranho. Nem um inimigo. É um bebê. Apenas um bebê. Igual a tantos. Igual ao que já fomos. E chora. E borra. E mija e mama como todos os bebés. Mama como quem está a puxar a vida do corpo da mãe. Vida quente, docinha, tão fácil, tão gulosa para dentro dele. Caga e mija como quem ri do mundo, do muito que nele há para a gente rir, misérias e tristezas, aleluias e horas de prazer, que tudo vale o mesmo. E tudo é o mesmo fumo, e tem o mesmo fim. E o bebê chora como quem já sabe disso. Dorme ao lado da mãe, uma carinha de velho, engelhada, o focinho moendo, remoendo, abanicando a chupeta, num tique-tique de focinho de coelho. O bebê tem uma vantagem, um privilégio singular, o chamado direito de opção. Podia dormir no berço, se quisesse. Um berço novinho em folha, de vime, seco, barato, sem luxos de colchoaria ou rendas finais ou forros vistosos de chita, mas ainda assim confortável, limpo, arejado, independente, com lençóis.
E neste inverno houve também noites em que a Lina podia escolher. Se quisesse, dormia no chão, dentro do gavetão ou da sapateira do guarda-vestidos. Parecia um caixão aberto, com um anjinho lá dentro, em cima de roupas velhas, um casaco e umas calças minhas já intrajáveis. Desde que estamos aqui, estudámos, experimentámos várias posições para nos ajeitarmos a dormir melhor. Ora todos em fileira, uns ao lado dos outros, para a cabeceira da cama, ora distribuídos como agora. 3 para cima, 2 para baixo. Ou então, com um dos miúdos, a Lina ou o Zé, atravessados nos nossos pés. E havia ainda o problema da colocação, ou das vizinhanças. Eu e a Irene num lado, os miúdos no outro, ou nós no meio, um deles de cada lado, isto com os insucessos, preferências, trambolhões, cama abaixo, pontapés, mijas, rixas, complicações familiares, favoritismos, ciumeiras, choros, berraria às vezes, resolvidos em família, entre lágrimas, risos, bofetões, beijos, descomposturas, carícias leves. Também na cama havia posições, e as posições variam conforme o frio ou o calor, conforme principalmente o frio ou o calor que fazia na cama, pois os cobertores às vezes eram convocados, 1 ou 2 à pressa, numa afa de salvação pública, e seguiam com destino incerto. Depois não havia trapada pelas gavetas que chegasse para os substituir. E até os jornais são ótimos, hein? Remalham de uma maneira rangente, apreciada pelos vagabundos que têm sono e frio. A verdade é esta: o frio não entrava connosco. Somos gente pura. Os mais novos não sabem o que é a promiscuidade. A minha rapariguinha, se vir a palavra escrita, deve achá-la muito comprida e custosa de soltrar. Promiscuidade. Pelo método João de Deus, em tipos normandos e cinzentos às risquinhas, até faz mal à vista. A promiscuidade. Eu gosto. Porque me cheira a calor humano. Sobe-me em gosto de carne à boca. Penetra-me, tranquiliza-me e lembra-me, por que não? Coisas importantes. Muito importantes para mim, libertino, se o permitem, como mamas, barrigas, pele, virilhas, axilas, umbigos como conchas, orelhas e o tenro trincar, suor, óleos do corpo, trepidações de bicharada e a confusão dos corpos quando se devoram presos pelos sexos e as bocas e as mãos que agarram as pernas, que enlaçam. Máquinas que nós somos. Máquinas quase perfeitas, a bem dizer maravilhosas, ainda que frágeis. Como não admirar as nossas peças, molas, válvulas, veias, todas elas animadas por um sopro que lhes parece alheio, mas sai do seu próprio movimento, do arfar, dos uivos do animal, do desespero do anjo caído. E a par disso, que é o trivial, que é o que cada um, tosco ou aleijado, tem para dar e trocar, fatalidades, na sua miséria ou portentosa condição de bicho, a beleza, que é a surpresa, a harmonia das formas, que é a exceção, a inteligência, que é a reminiscência dos deuses. Ao lado do bicho natural e informe, a estátua, onde a carne se afeiçoou em linhas puras, sabe-se lá porquê, por quem, para que fim? Sim, o fim sabemos, e é o que irmana todos na caveira, desdentada horrível, a rir-se muito da beleza e dos olhos que acusavam, da estátua viva e das mãos que a percorriam demoradamente enlevadas, a curva flutuante de o seio de uma donzela, a provocação que é a anca do efebo ou da ninfa, tão parecidas que se confundem. A amplidão do olhar e dos mistérios, esquivas e trocadilhos, íntima largueza do reino da alma que jamais encontrarás no seu fundo, e a cor alacre, arrebatada de uma risada, os passos, o cetim da pele, o emaranhado dos pelos do púbis, a alegria loira de uma cabeleira solta, desmanchada nos abraços, saindo triunfal de uma cama semi-desfeita, a persuasão da fala,
a fenda estreita que é a porta do paraíso e as outras 1000 maneiras de ver e gostar, de ver um corpo ser nosso, subjugado por uma técnica, ou o seu próprio desejo dissoluto. E tudo assoprado por dentro, tudo recheado de novas grutas ainda por explorar e que também jamais as conhecerás. Ou jamais as iluminarás todas, se elas a si mesmas se ignoram. Tudo cativado por uma divindade que é o todo, que é o corpo, em risos, em gritos, balbuceios de orgasmo, de ranger de dentes e a solidão de uma lágrima lenta que desce a face no silêncio e na amargura, e os resfolgar do moribundo que já nada quer dos homens e com os homens, mas ostenta ainda na severidade da máscara, no desdém da boca desgarrada, uma altaneia nobreza, e a ferida do teu sexo aberta, como uma nova última esperança de recomeçar tudo desde o princípio, como se fora a primeira vez, a fuga para o sono, a fuga para o sonho. Nem eu me atrevia a falar-vos disto, senhores. Nem eu nunca me atreveria a repetir coisas tão velhas se não as visse serem atiradas para trás das costas. Como se enterrar a vida, o corpo em cálculos e tristura, os homens fossem mais livres e mais humanos. Ódio ao corpo! Andam esses a dizer há 2000 anos, como se neste curto lapso de tempo a história do homem só devesse haver fantasmas descarnados. Ódio ao corpo! O teu, o meu, disfarçado em tarefas vis e loas absurdas, cobardias pequeninas. Nada disso é gente. Eu gosto de estar com gente. Falo de corpos. Um enchimento de gente à roda, compacta, onde recebemos e damos. Estamos, lutamos, sofremos em comum, gozamos, onde tudo de nós é ampliado, revigorado, medido pelo coletivo, pelos outros. Espelho e limite, cadeia, espaço imenso, liberdade, a nossa conquista. Cá em casa a nossa cama é a nossa liberdade imediata. Tem os nomes que quiserem. É a cama do pai de família, austero e mandão, ou do dorminhoco pesado quando regressa embriagado para casa. É a cama do libertino. É o leito, suponhamos, Luís qualquer coisa, 15º, 16º do milionário, porque nela somos reis e milionários de ternura, de abraços, de palavras ciciadas. E é o catre, sem lençóis, fracas mantas, o mau cheiro do maltês que não sabe para onde o destino manda, e somos isto. E que de longes terras viemos. Quantos naufrágios, quanta coisa fomos largando para facilitar a marcha até aqui. A enxerga do pedinte, e nós o somos também, porque temos falta de tudo, e porque acordamos de manhã sem uma bucha de pão para dar às crianças e sem saber ainda onde o ir buscar. Podia ser, dava para um bom título de uma comédia picante boulevardesca, Uma Cama para 5. Idem para um filme neorrealista, onde nem cama houvesse, só umas palhas podres e mijadas com gaibéus ensonados, embrutecidos do calor e do vinho, fedor de pés. Talvez um harmónio desafinando as cigarras e os grilos na cálida noite da planície alentejana. Uma cama para 5, em herança. Constituía um demorado caso de partilhas. Nós dormimos. Às vezes, muitas vezes, beijos, abraços. Às vezes palavras duras, definitivas. A luta dos indivíduos, a morte ou a vida, as chacotas pelos fracassos de cada um e arremessos de mau gênio. O vampirismo, pois então. Somos puros. E que falta nos fazem os lençóis, as fronhas, as almofadas? Os cobertores, quando os há, estão enegrecidos e com manchas. Cheiram ao xixi das criancinhas quando não há coisas que eu não digo. Mas abrindo a janela que contrasta de perfumes com o ar lavado que vem dos montes da Serra de São Luís, com a fluorescência das árvores da avenida, e deixem-me que lhes diga,
Se é precisa a maior vigilância com as maganas das lêndias e as brincalhonas das polguitas, especialmente aquelas pequeninas, estilo terroristas, são mesmo uns amores. A graça que tem a Irene na caça à bicharada, desporto conceituado nas Branhas Beirãs onde fui escolher, e como se alegra dizendo que era uma verdadeira toira. Ou esta tinha o rabo branco, eram duas às cavalitas, o que só demonstra que na classe agrária, quando não chega o dia do trator e da reforma à educação feminina, quedou nestas prendas doméstico-venatórias do olho atento, dedos que nem setas, unhas como guilhotinas. Em toda a cidade que dorme e respira eu luto com a despeneia e escrevo. Em toda a cidade que repousa e se esquece, na avenida dos combatentes, eu debato-me com a morte e escrevo diante da minha pequenina tribo que dorme. A tribo dorme. Ali na mostra um punho fechado, ideias avançadas. Terá a mocinha? O rapaz está de costas, quase destapado. Parece um cupido cansado. Na larga queixada, porém, uma expressão terrena, máscula. A cara camponesa e rude, como a do avô Matias. O bebê ressona. Balbucia qualquer coisa, uma esperança que só ele entende. Ela, a Irene, a minha pequena deusa de tranças loiras, encosta-se a mim. Calada, cálida, repousada, cansada. Sou um deus grego. Fauno, Seródio, Pança em flauta, Orfeu, decaído de quantas desilusões e frios, cinismo, um vulcano cornudo às ordens de vocências. Quando a dor no peito me oprime, corre o ombro, o braço esquerdo, surge nas costas, tonifica a carótida e dá-lhe um calor que eu não gosto. Quando a respiração se acelera em busca de uma lufada que a renasça, o medo da morte afinal se escancara, medo mora. Também injustiça, torpeza infinita. Aperto a mão da Irene, a sua mão débil e branca, e quero acordá-la, e digo: não me deixes morrer. Não me deixes morrer. Penso para comigo, repito para me convencer, esta pequena mão, âncora de carne em vida, estas amarras, suas veias, artérias palpitantes, este peso de um corpo e este calor não me deixarão partir. Não me deixarão partir ainda. E aperto-lhe a mão com força. E acabo às vezes por adormecer assim, quase confiante, agarrado à sua vida. São as mulheres que nos prendem à terra, à velha terra-mãe. Eu sei. São elas que nos salvam do silêncio implacável, do esquecimento definitivo. São elas que nos transportam ao futuro. Há imortalidade na espécie, nem teremos outra. Pelo fruto bendito do seu ventre. Eu sei. Mas a minha força é grande. Respiro ao mesmo tempo por 5 pulmões. 4 corações jovens, certeiros, cheios, com muitos anos de corda para badalar, batem ao lado do meu e dão-lhe ânimo e companhia. Avante, para mais uma jornada. Um grito, um riso, um gemido, um bafo abafado na roupa, uma conversa que tento perceber do Luís José, que se julga, calculo, a brincar na rua com a malta. Felizardo ou infeliz, o pátio de recreio dele é uma cidade inteira. Eu olho, comparo, medito, aflijo-me, respiro pior. Tomo aminofilina, respiro melhor, duvido, estremeço, dão-me arrepios e aposto. Aposto no futuro, amigos, no futuro que são eles. E deito contas, arrelio-me barafusto, dou bufetões, pontapés, de que logo me arrependo, mas a biqueira do sapato já encontrou um rabo. Procuro criar um tanto de ordem na desordem, porque não se pode viver no caos, sem uma saída para o transcendente. O supremo bem que me preocupa são eles, os bambinos, a minha imortalidade. Frágil, incerta, tão precisada por hora de mim, e eu tão atormentado e cansado.
gasto, velho por dentro e por fora, um velhote, mas orgulhoso, apostando neles tudo quanto posso, tudo quanto tenho. A minha imortalidade serão talvez eles e mais nada. Talvez estes, aqui, apertados nesta cama gingona, encalorados ou friorentos, mas felizes, pedindo pão a rir, inocentes, mas felizes, porque a miséria ainda não nos roeu a alma. A minha imortalidade tão pequenina e discreta, serena, dormindo, agora, 3 setas apontadas. Aonde? Até quando? Contra mim ou não? Porquê? Mistérios esses que nem o filósofo maldonado Gonelha de Setúbal será capaz de explicar. Alvo incerto como a nossa trajetória e tudo estremece de vida ondulante e diversa. Eu sei. E não me esqueço que eles, fora de mim, pedaços de mim repartido, têm corda própria. Seguirão os seus rumos por esse mundo cada vez mais distantes e dispersos, indiferentes à origem, cada vez mais sabendo menos de mim, comigo vivo ou morto. É a lei. A flor não pergunta à abelha porque é que lhe rouba o pólen. A semente, surgindo lentamente da terra, quem lhe encomendou o sermão? Pensará a semente no futuro? Ou o futuro é ela, que ali está a crescer? Turbilhão da natureza no seu perpétuo móvel, caos medonho, mas é aí que estamos. Sei tudo isso. Sei que partirão um dia ou me deixarão partir sem cuidados nem remorsos nenhuns, talvez com alegria até. Sinto obscuramente, porém, com certeza que sou o elo de uma cadeia eterna, a começar sabe-se lá onde ou quando, a findar talvez nunca mais, e que não atraí. Submisso à lei, alegre e cheio de pavor, tocando com as mãos tão perto a carne que me continua. O Luís José tem nos olhos castanhos a mesma doçura dos olhos da minha mãe, e é aí que ela ainda está viva. Uma covinha na face esquerda da Lina é minha. O Paulocas reabre um silêncio que o meu pai mantém fechado num coval do cemitério de Bucelas, submisso à lei, olhando-me na pequenez e no que tem afinal de cômico a rábula que represento nesta vida, e não desesperando de todo, em todo do personagem, tão rápido tudo, tão hesitante. Mas aqui, agora, no momento em que escrevo, e tudo está certo e tudo permanecerá assim porque o escrevo, antes da luz da manhã, enquanto os outros o não sabem e o não podem, portanto, destruir, nestes dias estão iguais. Sou eu, o guia e o inventor. Eu, o prudente pastor do meu rebanho. Eu, o chefe. Eu, o sábio. Eu, o pai. É a lei. Enquanto dormem ao meu lado, eu olho-os, descrevo-os, para os fazer mais meus, para que me vejam como eu quero. Olho-os e estou vivo. A Irene dormindo, aliada a mim, quieta e entorpecida, a trança meio desfeita como uma auréola quieta e estranha, sonha, talvez. Quem pode saber o que sonham as mulheres? Rodeados de sombras e cantos matinais da pardalada, folgando nas árvores da avenida, chegamos lentamente a um novo dia. Os 2 garotos daqui a nada vão crescer das roupas, desenroscar-se com olhos apertados de sono. A Irene boceja, meio a dormir, encosta o bico da mama à boca do filho e dá-lhe o seu sangue. Um maná de ternura e olha-o e pensa. E quem poderá saber o que pensa uma mãe olhando ao filho? Tenho pena. Como tenho pena dos que precisam de inventar coragem para um novo dia. Certezas, certezinhas, obediências a religião ou partido, ou rotinas de inventar-se comodidades, necessidades ou ilusórias vaidades de levar melhor vidinha, ceguetas todos eles ceguetas aos limites da humana criatura que é para todos e de repente o coveiro.
Tenho pena daqueles que precisam de razões para estar e lutar além destas. Tão simples, afinal, tão misteriosas sempre, tão naturais, tão primitivas. Uma rapariga nossa que amamenta o filho. 2 crianças que pedem pão e olham para ti. Não sei nada. Duvido de tudo. Desci ao fundo dos fundos, lá onde se confunde a lama com o sangue, as fezes, o pus, o vômito. Fui até às entranhas da besta e não me arrependo. Não sei do futuro e o passado quase esqueci. Li muito. Foi pior. Conheci gente variada nesta viagem, pobre gente, estúpidos de medo, doidos espertalhões, toscos, patarecos, foliões, parasitas da vida, parasitas os mais criminosos estes, chulos do próprio talento, desperdiçando tudo, as horas do relógio deles e dos outros, e os defeitos de todos, que tudo tem o seu calor e o seu exemplo, frustrados, falhados, tentando arrastar os mais para o poço, onde se deixaram cair por impotência de criar, lazeira ou cobardia, mas o coveiro nada perdoa. Cadáveres adiados, fedorentos, viscosos de manhas e muito mal mascarados. Uma caca a respirar. Ora, deixem-me que lhes diga. Um cadáver, não. Nunca tem, nunca terá razão, mesmo que a tivesse tido antes. Um estúpido, um cobardola é para rir e chorar, porque a estupidez e o medo não têm medida. Um patareco dá-se-lhe um pontapé no cu. Um parasita esborracha-se por nojo. E um folião, a esse fazemos-lhe notar que não lhe achamos graça nenhuma. Fugir dos frustrados e dos falhados, que é a malta mais tratante e castradora que existe. Mas um bebê, uma rapariga com um filho ao colo. Os bambinos em volta são os bichos mais exigentes e precisados de tudo. E há que lhes dar tudo. Eis, senhores, porque saúdo amanhã e faço gosto em vê-la ainda uma vez mais. Eis porque a pardalada me incita. E no sorriso do meu palocas, uma leve ironia contente me desperta. Babada em leite e ternura, somos puros, sabemos e cumprimos. Bem-aventurados somos, e vós também. Se sabeis estas coisas, bem-aventurados sereis, se as praticardes.
Ouves-me bem? Sim. E então? Então o quê? E a praia hoje? Como é que foi? Olha, e agora queres falar disso agora? Já? Mas porquê? A terceira gente não fala nisso. Não, podemos falar disso. Então, e como é que foi a praia para ti? Foi boa, amanhã vou outra vez. Estavas muita gira de biquíni. Aí está. Hã? Estava. Ainda tentei ir buscar lá a cana ao carro, mas não Buscar o deu quê? tempo. A cana ao carro para ir buscar. Não estás a perceber nada, né? Espera aí. Não ouves nada. Eu ouço, mas é que ele está cheio de sono. Querias ir buscar o quê ao carro? Eu queria ir buscar a cana ao carro para pescar o peixinho. Aí está. Hã? Mas não foste? Epá, não fui, não deu tempo. Está bem. Então vá. Olha, eu já vou para aí. Está bem? E o vídeo? Está quase. Está bem.